Fala, galera! Aqui quem fala é o Vagabos Humanos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E, gurizada no vídeo de hoje, eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. Mas antes, eu quero falar da Stealth e Controles. Se você tá afim de comprar um novo controle de Playstation 4 ou de Xbox, ou até mesmo daquela aprimorada na gameplay, eu tenho certeza que o controle personalizado da Stealth é uma ótima opção para você. O site dele está aqui na descrição do vídeo, e utilizando o cupom vagabs, você ganha aquele desconto maroto na compra do seu produto. Então dá uma conferida lá no site deles, tem alguns modelos muito lindos mesmo, você não vai se arrepender. Mas enfim, o primeiro assunto que eu separei aqui é sobre os peixes. Bom, tipo assim, todo mundo sabe, né, que recentemente lançou no jogo vários novos peixes que a gente pode pescar, né, durante as partidas. No caso, uh, cinco novos peixes foram lançados no início dessa temporada e na última quinta-feira né, foi liberado o um novo peixe chamado peixe vingança. E olhem só, de acordo com Hard. Apex, essa aqui são as porcentagens De chance de você pescar, né, cada tipo De peixe nos buracos de pesca Que você encontra no mapa, utilizando A vara de pesca profissional Todo mundo sabe também, né, que nessa temporada Além deles terem lançado novos peixes, foi lançada A vara de pesca profissional, que você Consegue, né, pescar peixes melhores E olhem só que interessante, de acordo com Esse vazamento, nos buracos de pesca Utilizando a vara de pesca profissional Você tem 0% de chance de Pescar o peixe comum, tá ligado? Aquele peixinho pequenininho, já que você pesca em qualquer outro local, né? Que tem água no mapa, menos nos buracos de pesca. O Baiacura comum, 35,1% de chance, o peixe slurp, 8,7% de chance, o peixe spice, né? Que é aquele foguinho que você fica, é o estilo da pimenta, tá ligado? Correndo bem rápido, 10,9% de chance. O peixe hop, né? Que é aquele peixe pulão, também 10,9%. Água viva, também 10,9%. O peixe escudo, 10,9%. E o peixe termal, né? O Baiacuira termal, no caso, aquele lendário, também 10,9%. Então os cinco peixes lançados no início dessa temporada, utilizando a vara de pesca profissional, você tem a mesma né, chance de pescar aí nos buracos de pesca. Agora o peixe Vingança que foi lançado na última quinta-feira, apenas 1.01% de chance, uma chance muito pequena, tá ligado? E o peixe Midas que ainda não foi lançado, de acordo com esse vazamento, quando ele for liberado, você terá apenas 0.00004% de chance de pescar utilizando a vara de pesca profissional nos buracos de pesca, tá ligado? Ou seja, uma chance muito, muito pequena mesmo. Então isso quer dizer que o Peixe Midas vai ser extremamente raro de você pescar durante essa partida. Só que um detalhe importante: isso aqui é apenas um vazamento. O Peixe Midas ainda não foi liberado de fato dentro do Fortnite. Assim que ele for liberado, né? Pode ser que isso aqui vai mudar, tá ligado? E eu acredito que isso aqui vai mudar, tá? Porque a porcentagem é realmente muito, muito baixa. Porque, tipo assim, manos, o Peixe Midas, como eu já comentei com vocês, ele vai ter o poder, né? Quando você consumir ele, de transformar todas as armas da sorte. Mochila na raridade lendária. Ou seja, realmente vai ser um peixe muito bom, né? De certa forma, até bem apelão. Só que mesmo assim, eu acho que será um desperdício do Epic Games colocar uma porcentagem tão baixa, né? Pra você conseguir pescar esse peixe nas partidas, ainda utilizando a vara de pesca profissional. Então eu acho, né? Que quando esse peixe for realmente liberado dentro do mapa, essa porcentagem vai mudar. eu acho que, né, que se fosse em torno de 1% de chance, assim como o peixe vingança, já estaria de bom tamanho, tá ligado? Tipo, todo mundo sabe que no lançamento do capítulo 2 também foi liberado o troféu mítico, né, do peixe dourado lá e tudo mais, que até hoje eu não consegui encontrar as partidas, porque tem uma chance, né, muito, muito baixa de você encontrar nas partidas. Só que o troféu, né, do peixe mítico, não é um peixe que você consome, é só um troféu, né, que você joga nos oponentes, causa dano. Então não tem, né, um poder especial, vou dizer assim, a como baia cura do Midas. Então eu acho, né, que quando baia cura Midas for lançado, essa porcentagem aqui desse vazamento vai mudar, acho que vai ser mais alto, tá ligado? Assim o pessoal, né, consegue consumir um pouco mais o peixe Midas, a galera né, consegue aproveitar a habilidade especial dele, porque se realmente não for essa porcentagem aqui de 0.00004% pouquíssimas pessoas vão ter a chance né, de consumir o peixe Midas, apesar do poder dele de fato ser muito apelão. De qualquer forma, isso aqui não é nada confirmado, né? Mesmo assim, achei um vazamento interessante para comentar com vocês. E assim, quando o peixe Midas for liberado de fato dentro do jogo, é claro, eu atualizo vocês aqui no canal, ok? E, manos, olhem só, outro assunto que eu quero comentar é sobre a loja de itens. Ontem à noite, finalmente, foi lançado na loja as skins da parceira com o jogo Battle. Breakers. Olhem só, foi lançado a skin da Navalha e a skin do Kurohomura. A Navalha custa 1.200 V-Bucks e o Kurohomura, né, como dá pra ver na tela, 1.500 V-Bucks. Eu tinha comentado sobre essas skins na última semana no canal, porque foi postado lá no Twitter do jogo Battle Breakers uma possível parceria com Fortnite, tá ligado? E essas duas skins, acredito na que todo mundo sabe, foram encontradas nos arquivos do Fortnite há muito, muito tempo atrás, se eu não me engano, cerca aí de 7, 8 meses atrás, e até hoje não tinham sido lançadas e ontem finalmente elas foram lançadas na loja do Fortnite Battle Royale. Só que um detalhe muito curioso é que a skin da Razor, né, chamada Navalha em português, ela foi vazada da raridade incomum. Tanto é, né, que quando ela foi lançada na loja, como dá pra ver na tela, ela pertence à raridade incomum, só que custa 1.200 E isso deixou o pessoal, né, bem irritado. Mas a Epic Games comentou sobre isso lá no Twitter, alegando que na verdade a skin foi colocada da raridade errada, tá? Olhem só o que eles escreveram aqui: o traje recém-lançado navalha deveria ter a raridade raro em vez de incomum. A raridade do traje será corrigida em uma atualização futura. O valor está correto e permanecerá inalterado. Então a galera ficou bem frustrada com isso. Porque a skin foi vazada há muito tempo atrás da raridade em comum. Ou seja, todo mundo esperava que ela custaria 800 E-Bucks. Mas ontem ela foi lançada né, custando 1.200. E eu também concordo com a galera. Eu acho que foi uma sacanagem da Epic Games, tá ligado? Porque eles têm, eles sabem, né? Dos vazamentos aí, da comunidade e tudo mais. E eles tinham muita noção que a skin ia custar 800 E-Bucks. Mas como eles perceberam, né, que o pessoal gostou bastante da skin. Eu acho que ontem, né, quando eles foram lançar a skin na loja, acabaram colocando por 1.200 e bucks tá ligado? De qualquer forma, ela custa 1.200 bucks então se você tá afim de comprar essa skin na conta, aproveite essa oportunidade, quem sabe ela vai sair em breve da loja e demorar um bom tempo, né, pra voltar de novo. E aproveitando aqui o assunto de itens, uma parada muito interessante é que de acordo com vazamentos, muito em breve vai ser lançado um novo pacote do PlayStation Plus. Olhem só, como dá para ver na tela, esse próximo pacote aparentemente vai ter esses quatro itens. Um emote em comum, uma picareta rara chamada Perfect Point. O um envelopamento raro e também um banner. Então, tipo assim, né? Todo mundo sabe que vários pacotes da PlayStation Plus já foram lançados no Fortnite. Então, se você joga no Playstation 4 e você tem a PlayStation Plus, né? Fique ligado. Esse pacote vai ser lançado muito em breve. Até o momento, né, não temos a data oficial do lançamento desse pacote. Assim que ele for oficialmente liberado, é claro, eu comento aqui no canal com vocês. Mas já fique ligado, se você tem a Playstation Plus em breve, você vai conseguir, né, pelo jeito, esses itens gratuitos aí na sua conta, ok? Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gost aqui do vídeo, deixe embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui, o que você achou aí da porcentagem de chance da gente pescar, né, todos os peixes aí nos buracos de pesca, utilizando a vara de pesca profissional. Aparentemente, né, como eu mostrei pra vocês, quando o peixe-midas for liberado, vai ser muito difícil a gente conseguir pescar ele nas partidas, por isso eu acho, né, que quando de fato ele for liberado, a porcentagem vai mudar, tá ligado? Eu acho que vai ser um pouco mais fácil da gente conseguir pescar o peixe-midas, porque se realmente, né, for aquela porcentagem 0.00, não não sei quantos zeros, 4%, vai ser muito raro, tá ligado? De qualquer forma, assim quando o Peixe Midas for liberado, eu atualizo vocês aqui no canal. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o likezão maroto porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande pros seus amigos que adoram saber das notícias, novidades e tudo mais. E aquele seu amigo né, que possui a PlayStation Plus para ele ficar ligado que muito em breve, possivelmente, o um novo pacote da PlayStation Plus vai ser lançado. Assim ele consegue itens gratuitos na conta do Fortnite. Então é isso, manos, aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou! E eu fui.